Dois trechos da estrada foram levados pela água, um no quilômetro 20 e outro aqui no quilômetro 3,5, próximo à cidade. Uma ponte de madeira está sendo utilizada para a passagem, tanto de pessoas quanto de motos. Sei que nós estamos prejudicados lá, entendeu? E a gente vive disso, né? Sustentar a nossa família, a gente tem que estar trabalhando, né? Pessoas que moram em comunidades ao longo da estrada também ficaram isoladas. Máquinas da Prefeitura de São Gabriel da Cachoeira, com apoio da 21ª Companhia de Engenharia e Construção do Exército, estão trabalhando para recuperar os trechos da BR-307 interrompidos pela chuva.